E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, simplesmente, eu vim trazer um lado de Ben 10 com celulares fracos, galera. Ela é bem leve, simplesona pra vocês. Não é feia, mas ela tem o seu próprio estilo simples. Então, possivelmente, você que tem um celular fraco, pode ficar tranquilo que ela vai rodar tranquilamente no seu celular. Eu já vou mostrar os aliens, tem até a quantidade legal de aliens diferentes. E um outro detalhe, galera, pra quem assistiu uns vídeos anteriores que eu trouxe um lado de Ben 10, só pra avisar que ela eu não consegui reachar o link de download dela. Vou deixar nos comentários se inscrito, mas já tô avisando aqui. Então, por isso que eu não consegui colocar, porque eu não sei lá onde o canal do criador foi parar. Eu tentei procurar e não achei. Mas tá, galera, como eu disse, é um álbum simples e tal. Mas antes de eu mostrar tudo, já deixa aquele like fera aí. Tá, primeiro nós temos aqui o Omnitrix. O único Omnitrix que tem é o protótipo, como vocês podem ver. Tem aqui o sistema de craftar, você tem aqui a parte básica e tem o núcleo do Omnitrix. Você juntando os dois, simplesmente você vai craftar o relógio. Esse é o Omnitrix. Pode ver que ele é bem simples, não tem muito o que falar. Modelagem, sei lá, modelagem básica e tal. Não tem muito o que falar sobre isso e tal. Então, praticamente quase duas modelagens. Eu acho que deve ter dois blocos de modelagem e tal. Mas é bem leve. Mas vocês vão ter esse daqui, que é o negócio do Omnitrix. Tem aqui todos os aliens. Deixa eu ver se tem mais aliens no meu inventário. Tem sim. Aí temos aqui o desativar e o destransformar, que é esse daqui. Tá. Mas vocês vão primeiro escolher o alien que você quer, tendo aqui várias e várias. Eu vou começar com o Chamas. Esse é o Chamas, galera. É nós queremos destransformar que vai diretamente pro seu inventário. Esse é o Chamas. Como eu disse, o Chamas é bem simples, ó. Textura básica, sem modelagem, bem simplesão. Não tem poderes assim, ah, taca fogo e tudo mais. O principal poder dele é que você basicamente vai ter um pouco mais de vida, um pouco mais de durabilidade. E também você não vai queimar em lava. Então você pode ir pro Nether tranquilamente, que não vai acontecer é nada com você aqui, tá? Mas vamos para o próximo alien. O próximo aqui, alien. Eita, tem um tempo de score bem. Eu achei que era tempo de score, mas não. Próximo alien aqui é o diamante. Temos aqui o diamante. Também é outro alien, pode ver que a textura é bem básica, as costas e tal. É uma pura textura, galera. Você vai virar o diamante, não tem. Você vai ganhar aqui, ó. Os poderes dele vai ser esse daqui, ó, basicamente. Você vai ganhar uma espada de diamante e um machado de diamante. É bom. Ah, por certa maneira é bom, porque, tipo, vamos dar exemplo. Vamos usar uma maracutaia e joga fora. E você simplesmente vai ter espada e machado de diamante praticamente de graça. Mas tá, vamos jogar aqui fora pra ver se funciona e tal. O design é bem simples, não tem muito o que falar. Uma texturinha bem básica, então possivelmente não vai lagar seu celular caso você utilize isso. Ó, destransformei e ainda ficou lá. Também vamos ter aqui, vamos só esperar o Omnitrix carregar, porque ele demora um pouquinho, mas ele carrega. O XRL8 e tal. Ele aqui, ó, design totalmente em textura, como eu disse. Com ele você vai ter super velocidade, tá, galera? Ele não tem nenhum poder diferenciado, você só vai ter uma super velocidade. Vamos ver se a velocidade dele é tão boa assim ou é mediana. Eu acho que é uma velocidade mediana, galera. Não é muito rápido, então é uma velocidade mais mediana assim. Não é, vamos dizer, uma velocidade 1 ou 2? É, não sei se dá para dizer que tem mais do que uma velocidade 1 ou 2. Você não consegue andar na água, já tô avisando isso e tal. É uma velocidade bem básica, que não é tão rápido assim. Até que tá legal. Designzinho simples, textura, modelagem bem. Na verdade, só textura bem simplesona para você utilizar, basicamente. É um addon simples, galera. Não tem o que falar. Ai, meu Deus, que addon lindo e maravilhoso. Não, é um addon simples e tal. Temos também o Besta. O Besta não tá quadrúpede, porque o criador não põe modelagem, mas tá. Ele tá de duas pernas. Principal coisa que acontece: você fica com cegueira. Você também vai ganhar força, velocidade, um pouco de velocidade, né? Também um pouquinho de habilidades para você minerar. E também você vai ganhar outras habilidades, como ter pulos mais altos, ter um pouco mais de força. E galera, é bem esquisito você andar desse jeito. Sei lá, é muito estranho, velho. Você anda assim meio com cegueira, você não sabe o que pode vir pela frente. É meio, sei lá, meio amedrontador. Imagina jogar o Mine desse jeito mesmo, velho. Eu não sou muito a fim de usar o besta, não, velho. Eu tô de boa. Ai, bugou. O besta não deu o destransformar. Vamos ver se tem aqui no inventário. Tem aqui. Pelo menos tem aqui. Vamos pegar. E voltamos aqui ao normal e tal. Pegar aqui o relógio. Vamos jogar esse daqui fora e tal. Mas bem interessante. Vamos aqui pro próximo alien. O próximo alien é simplesmente o Quatro Braços, galera. Ele é o alien que vai te dar mais força e durabilidade. E além de tudo isso, vai ter uns pulos um pouco mais altos do que o Besta. Mas na questão de buffs, eu acho que ele é um dos mais para você ganhar força. Você basicamente mata vários mobs com um hit kill, com um soco só. Vamos testar aqui com o mob. Deixa eu ver aqui. Deixa eu achar o ovo do Warden, né? Mas achar o ovinho do Warden. Deixa eu ver aqui. Não tem nenhum mob, nada, não adiciona nenhum mob. Então isso eu já vou deixar bem claro. Mas tá, tem o Warden aqui. Vamos ver quantos socos na derrota o Warden. Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já foi 10 socos. 11, 12, 13, 14, 15. Ah, vamos lá pro primeiro. 16, 17, 18, 19. 20, 20 socos ainda não matou. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Ou 29 aqui, 30. Então nem com 30 socos você matou, acho que mata uns 40. 37, 39, 40. Sei lá quantos socos você mata esse Warden aí, ó, galera. O Warden tankou. É, o 4 braços não tanca o Warden, já tô avisando. 4 braços não tanca o Warden. Ah, ele tem uma habilidade, ô louco, ele tem habilidade que rocha. É, basicamente eu acho que ele vai arremessar uma rocha no inimigo. Vamos ver se causa um dano legal, mas eu acho que não deve causar quase nada de dano aqui, ó. Rocha, vamos ver. Ó, você arremessa uma rocha no inimigo, basicamente isso, ó. Você arremessa uma rocha no inimigo. Gostei. Explode a rocha. Eita. Rochinha braba, hein? Daqui é meteoro, né? Rocha não. Meteoro, velho. E tal. Mas gostei, galera. De verdade, eu gostei. Até do 4 braços. Achei melhor que os outros. Porque ele já tem poderes. Tem alguns que nem tem, mas ok. Vamos aqui pro próximo alien. Deixa eu esperar carregar aqui. E tal. O próximo alien aqui, galera, é o Insectoid. Possivelmente ele vai dar pra você estar voando aqui, ó. Igual eu imaginei. Você pode voar e ainda soltar a gola. Você segurando isso daqui, você basicamente começa a voar. O Insectoid tá com essa textura bem simples e tal, os olhinhos e tal, porque, vamos dizer, praticamente ele não tem asa aqui. Então você toma cuidado na hora que você estiver usando o poder dele, porque você pode simplesmente voar pra cima que nem louco e depois simplesmente não conseguir descer, igual eu não consegui descer. Mas tá. Aí você tem também um ataque de gosma. Ele vai atacar esse cubo, que é uma gosminha dele, basicamente. Não sei se vai causar muito dano, mas, sinceramente, eu quero descer pra baixo, eu quero descer pra baixo. Ai, o efeito só me manda pra cima, galera. Esse efeito é bem ruimzinho, porque, assim, você não consegue descer pra baixo, você só consegue ir pra cima. Mas você também, igual eu disse, vão ter que usar ataque de gosma dele pra você utilizar. Então, é um dos aliens que até que tem função aqui pra você usar. Eu gostei, legal. Igual eu disse, não tem função no chamas, não tem função no diamante. No diamante tem, no besta também não, nem no XR8, mas tem um ou outro que tem. Temos também o fantasmático. Ele é o fantasmático, você tem aqui um pouco de força, velocidade e tal. Só isso, não tem muito o que falar, não é um alien world, meu Deus do céu, deixa eu ver se tem algum poder. Se tiver poder de... Ah, ele tem poder, eu gostei, já que ele tem poder, eu gostei. Tá, vamos ver o poder dele. O poder dele é ataque de fantasmático. Ah, ele meio que tá com uma áurea. Que, vamos ver, deve causar dano no inimigo. Tipo, meio que uma áurea que você taca, que você causa dano. Gostei, o fantasmático tem poderes, então você pode usar aqui os poderes dele. Vamos dizer, de... Não é telecinese. Então, os poderes de... Você quis conseguir soltar essa áurea dele e tal. E você pode se transformar e voar ainda. Você também pode voar com o fantasmático. Gostei, bem simples e tal. Vamos aqui, ó, também temos aqui o Massa Cinzenta. Ah, mas o Cinzenta tá meio esquisitinho. Tá, né? Ele tá parecendo um ET Bilu. Tá, ele não tem nenhum poder, né? Basicamente é o Massa Cinzenta. Ele não tem poder nenhum na Adam direito. Então, basicamente ele aí, ó. Pequenininho ET Bilu da vida. Vamos aqui pro próximo. O próximo aqui, deixa eu só esperar carregar aqui. Eu acho que é o penúltimo aqui, que é o Ultra T, galera. O Ultra T, ele vai ter o laser dele. Isso é bem legal. Porque, assim, igual eu disse, nem todos os aliens têm poder. Mas pelo menos um ou outro tem poder, ó. Tem o laserzinho dele, que eu acho que você vai atacar e vai explodir. Dependendo se você ataca, mas é um laser. Twin, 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 twin. É um laser. Simplesmente pode atacar infinitamente nos inimigos e causar dano neles à vontade. É um laserzinho bem bom mesmo, galera. Aí é o Ultra T. Vamos pro próximo aqui. O próximo aqui, só esperar carregar o relógio aqui. Eu acho que é o último aqui, que é o aquático, galera. O aquático, eu acho que simplesmente você vai poder nadar debaixo d'água. Esse é o poder dele. É, simplesmente isso. Não tem nada no inventário, então é isso. Ó, esse é o estilo do aquático. Eu acho que é um dos mais bonitos aqui da água. Mas, assim, o seu poder principal é poder andar, nadar, respirar debaixo d'água. Você pode utilizar ele tanto para enxergar debaixo d'água, quanto para poder nadar, conseguir se locomover e etc. aqui, porque ele tem visão noturna e também ele consegue nadar debaixo d'água, respirar debaixo d'água e também consegue andar mais rápido aqui debaixo d'água. Basicamente, você vai nadar muito mais rápido aqui com ele debaixo d'água, basicamente. É bem legal e tal. Basicamente, essa é a addon de Ben 10, como eu disse, é uma addon bem simples, com alien simples, não tem nada muito complexo. Pra você que tem um celular mais fraco, quiser jogar, instalar e tudo mais, o download vai estar aqui na descrição, primeiro link na descrição aí pra vocês. Espero que tenham gostado. E eu vou deixar cards aqui no final de duas addons incríveis, muito mais. E não esqueça de deixar o like, né?